Pronto, vai. Vai. Alguém precisa de ajuda? Já. Oi, tudo bem? Tudo bom, né? Ei, saiu fora. Saiu fora. Chuta, cara. Isso. É alto esse chute. Olha o chute alto. Eita. É bom. Parou. Chuta, chuta, chuta ela, vai. Não, o que aprendeu? O que aprendeu, vai. Bandal, bandal, ai. Pega a distância e chuta. Isso. Certo.